E se alguém tirar qualquer coisa das palavras do livro desta profecia, Deus lhe tirará a sua parte da árvore da vida e da cidade santa, que estão descritas neste livro. Não há espaço para compromissos ou para moldar a verdade ao nosso gosto. Esse convite é um chamado à obediência completa, à rendição total ao plano de Deus. A urgência do agora não é apenas sobre aceitar a salvação, mas sobre viver uma vida que reflete essa escolha a cada momento, em cada decisão. Cada minuto que passa nos aproxima do momento em que essa porta se fechará para sempre. E o que estará em jogo não é apenas a nossa vida aqui na Terra, mas a nossa eternidade. A eternidade não espera, e o tempo de decidir é agora. Você sente a pressão desse momento? A sensação de que cada segundo conta, que cada escolha tem consequências eternas? Esse é o peso do convite final. Um convite que não pode ser ignorado, que não pode ser adiado. A escolha está diante de você, e a urgência é real, palpável, inescapável. O tempo é agora, e a decisão que você toma hoje pode mudar o curso de sua eternidade. Comenta aqui nos comentários que decisão você vai tomar agora em sua vida. Vamos direto ao ponto. Em meio ao turbilhão de informações, opiniões e distrações que invadem nossos dias, a pergunta que ecoa é: onde realmente está o seu foco? Onde você tem colocado sua atenção, sua energia, sua esperança? Não é à toa que as Escrituras repetidamente nos chamam para estar vigilantes, para manter nossos olhos fixos no que é eterno e não no que é temporário. O mundo ao nosso redor, com suas preocupações, medos e promessas vazias, tenta incessantemente nos desviar daquilo que realmente importa. Mas a verdade é que precisamos urgentemente realinhar nosso foco. Precisamos parar de correr atrás de sombras e começar a buscar o que realmente tem valor. Em Romanos 12, versículo 2, como já foi mencionado aqui neste vídeo logo no início, nos desafia a não nos conformarmos com este mundo, mas a sermos transformados pela renovação de nossa mente. Mas o que isso realmente significa? Significa que, enquanto o mundo grita por nossa atenção com manchetes, crises e distrações, devemos silenciar tudo isso e focar no que é de Deus. Focar na verdade que Ele nos deu, nas promessas que Ele fez e no reino que Ele está construindo. O verdadeiro foco que devemos ter é em Cristo, na Sua palavra, na Sua vontade para nossas vidas. E isso exige uma decisão consciente, uma escolha diária de afastar as distrações, de resistir ao conformismo e de buscar incansavelmente a presença de Deus. Mas focar em Cristo não é apenas uma questão de leitura ou de oração mecânica. É uma questão de viver cada momento com a consciência de que tudo o que fazemos, pensamos e dizemos deve refletir a glória de Deus. Jesus nos ensinou em Mateus 6, versículo 21: onde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Então, onde está o seu tesouro? Em coisas que passam, em momentos que desaparecem ou na eternidade que Deus tem para você. O verdadeiro foco que devemos ter não é nas preocupações do dia a dia, mas no plano maior de Deus, na missão que Ele nos deu para este mundo. E isso significa viver com intencionalidade, com propósito, com os olhos fixos naquilo que é inabalável. Você está prestando atenção? Porque se o foco da sua vida não estiver alinhado com a vontade de Deus, você está vivendo distraído, vivendo abaixo do potencial que Ele tem para você. O inimigo fará de tudo para desviar seu foco, para encher sua mente de preocupações, medos e desejos que são contrários ao plano de Deus. Mas você tem o poder de escolher. Escolher colocar seus olhos em Cristo. Escolher viver uma vida que reflete a verdade do Evangelho. A pergunta é: você está disposto a fazer essa escolha? Enquanto você pondera sobre isso, lembre-se de que o tempo não espera. Cada momento é uma oportunidade para reafirmar seu foco, para reajustar sua visão e seguir em direção ao que realmente importa. O verdadeiro foco que devemos ter é aquele que nos guia em direção ao cumprimento da vontade de Deus, que nos prepara para o retorno de Cristo e que nos mantém firmes, mesmo quando tudo ao nosso redor parece desmoronar. Você vê agora como o foco em Cristo molda nossa percepção e fortalece nossa fé? Então imagine o impacto de viver diariamente com essa clareza, de seguir adiante com essa urgência, sabendo que cada decisão, cada escolha, é uma oportunidade para fortalecer essa aliança. Está preparado para enfrentar o que está por vir com seus olhos fixos em Jesus? Comenta aqui abaixo.
Meu foco é 100% em Jesus Cristo, para que eu possa saber que você está conosco nesta caminhada de fé. Se você chegou até aqui, quero te parabenizar sinceramente. Ficar conosco até o ponto deste vídeo é um sinal claro de que você busca algo mais profundo, algo que realmente faça a diferença na sua vida e na sua fé. Cada momento que você investiu aqui é um passo a mais na sua caminhada espiritual, um esforço que, sem dúvida, Deus vê e honra. Mas saiba que essa jornada não termina aqui. Na verdade, ela continua. E eu tenho algo muito importante para te recomendar, para aprofundar ainda mais seu entendimento e continuar essa busca pela verdade. Eu te convido a assistir ao vídeo Revelação Bomba, Segredos Ocultos das Olimpíadas de Paris, Bezerro de Ouro, Anticristo e muito mais. Esse conteúdo é poderoso e revelador, trazendo à luz questões que muitos preferem deixar nas sombras. Não perca essa oportunidade de se preparar e se fortalecer ainda mais. O link está disponível aqui no card e também na descrição deste vídeo. Vai ser um complemento essencial para o que discutimos hoje. Agora, se este vídeo tocou seu coração, se alguma palavra aqui ressoou profundamente em você, eu te peço para dar aquela curtida abençoada. Isso não é só um gesto simples, mas ajuda a levar essa mensagem a muito mais pessoas que precisam ouvir a verdade de Deus. Deixe seu comentário aqui embaixo. Quero muito saber o que você achou deste vídeo, como ele impactou sua vida, suas reflexões. Seu feedback é fundamental para que continuemos a trazer conteúdos que realmente toquem o coração das pessoas. E claro, compartilhe este vídeo com seus amigos, familiares, com aqueles que você sabe que precisam ouvir essa mensagem. Ao fazer isso, você estará espalhando a luz da fé e abençoando as vidas de muitos. Antes de encerrar, olhe para a sua tela. Aparecerá dois vídeos importantes. E eu te convido a escolher um deles para continuar sua trajetória de fé. Cada um desses vídeos é uma oportunidade de se aprofundar ainda mais no conhecimento e na presença de Deus. Que a paz e a graça de Cristo estejam sobre a sua vida. Eu deixo aqui uma bênção poderosa sobre você, sua família e todos os seus caminhos. Que o Senhor te proteja, te guie e te fortaleça em cada passo que você der. Nos encontraremos no próximo vídeo, em nome de Jesus Cristo. Amém.